Por enquanto que eu tô em baixa rotação, né? Acabei de sair de um quebra-mola. Tudo tranquilo. O barulho dela não aparenta muito. Aparenta normal, né? Mas eu vou já aumentar aqui a rotação dela. Ó, ela começa tipo um grilo na direção. Pronto. Eu tenho aqui o barulho. O barulho começa por assim. Sexta marcha. Ó. Aí a coisa aumenta. Tô aproximando de uma curva. Já fazer a curva para a direita. Vamos já perceber aqui a maior intensidade. Olha. Esse ronco dela não é normal. Entendeu? Vou diminuir porque tem uma arara. Diminuiu a rotação, tudo ok. O barulho fica pouquinho, vou diminuir a rotação. BR-316, quilômetro 110 mais ou menos. Com destino a Capanema. Capanema, destino a Bragança. Vem um caminhão ali fazendo ultrapassagem na minha direção. Quinta marcha. Rotação aumenta. E o barulho também. Vamos aumentar. Tô andando só em 100, 80, 100. Preocupada. Sexta marcha. Aí o barulho aumenta. Eu tô em linha reta, nem tanto, né? Mas nas curvas, vou fazer uma curva agora para a esquerda. Diminuir a rotação. Para a esquerda o ronco não é tanto. É mais para a direita. Quando você faz uma curva para a direita, mesmo assim percebe o ronco, ó. E um pouco de trepidação na direção. Mas vamos que vamos. Agora ver até onde a gente...
quarta marcha. Vamos nós. Diminuir aqui porque tem uma curva para a direita. Essa curva não é muito fechada, então exige que vire muito o volante. Bom, é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Tem mais uma curva ali para a direita. Bora. Lá começa a cantar, ó. Basta lá ver a curva e começa a gemer. Mas é uma curva aberta, não é uma curva fechada também. Não vai dar pra gente sentir tanto esse grito dela aí. BR-316, destino a Capanema. Depois Capanema, destino a Bragança. De Capanema a Bragança não temos acostamento, muita curva e a BR é só buraco, muito buraco mesmo. Não tem como você andar nem de quarta marcha, mas você consegue puxar a terceira marcha. Vendedor de milho aqui, cara, o milho esse milho é só sapecado, aquele que você come e tem recordação pro resto da sua vida. Tem um dia de dor de barriga, aí a lembrança é eternamente. Quando você viver, você vai se lembrar desse dia. Já experiência própria, com fome uma vez comi, me ferrei. Aqui eu vou fazer uma curva para a esquerda. Curva que ela não é, ela é bem fechada, mas é para a esquerda. Para a esquerda não sinto tanto ronco. Em cima de uma ponte. Faz tanto barulho. As catracas dela que tá gastada deve ser a que força pro lado direito. Esse diferencial. Capanema, 31 quilômetros.
subida aqui, uma elevaçãozinha besta. Ela já tá começando a roncar. Se for o diferencial mesmo, gasto muito grande. Que eu tenho uma curva até um pouco fechada para a direita. Diminuir aqui um pouquinho. Bora ouvir. Aí eu tenho ronco, ó. Vai ter que a sexta marcha. Vamos subir e tem uma curva para a esquerda. Vai continuar roncando. Não é tanto, ó, para a esquerda ela não ronca tanto. E aí vamos que vamos. Próxima curva será para a esquerda também. Esse caminho aqui eu conheço bem, por isso que eu tô... Já sei até onde estão as curvas. Fica fácil. Uma curva leve. Ali na frente uma curva para a esquerda, bem fechada essa curva. Bora ver o grito dela. Me atrevendo nem fazer ultrapassagem onde exige força e rapidez, que eu não sei, né? De repente pode não dar. E dirigir com uma prevenção é melhor do que você se arriscar, prever o que pode acontecer. Ó, se a curva for em baixa rotação, não faz tanto barulho. Só é isso aí.